te derrubar e nem tirar a tua paz interior. E ninguém pode maltratar escolhido, nem tocar naqueles que são do Senhor. Quando pensas que as portas se fecharão, Jesus estende as suas mãos para te salvar. Porque a porta que Deus abre ninguém fecha, e operando Deus ninguém impedirá. Pois tudo é possível quando a nossa fé ultrapassa os grandes. Se fecharão, Jesus estende as suas mãos para te salvar. Porque a porta que Deus abre ninguém fecha, e operando Deus ninguém impedirá. Pois tudo é possível quando a nossa Así el Señor tus días.